o seu computador, aí segundo passo, formata o seu cartão para pagar tudo de uma vez. Porque senão o senhor tem que selecionar um a um para ficar pagando. Então é mais fácil o senhor baixar todos os arquivos de uma vez para o computador e de uma vez só zerar todos os seus arquivos. Via computador é a mesma coisa. Mesma coisa, é o mesmo procedimento. Se o senhor quiser apagar um a um ou formatar, é o mesmo procedimento. Por nada, uma boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Boa. Já pegou aí a ordem de serviço? Peguei sim, o senhor Marcos Felício, é uma filmadora. Isso. Que ficou no valor de R$300. Isso. Thank you.